com os constantes avanços da tecnologia, o aparelho inventado por Graham Bell. Você sabe que aparelho é esse? Hã? Sabe, o telefone. Em 1876, não caiu no esquecimento. O telefone se reinventou nos últimos anos e ao equipamento foram agregadas outras funcionalidades como internet, redes sociais e aplicativos. Só telefone que ele não é mais. A reportagem está aqui com Roberto Tomás e José Luiz Ramos. Balança! A encomenda de pão pelo telefone fixo é quase 1% da demanda diária nessa padaria. Os clientes mais tradicionais mantêm esse ritmo de ligar em vez de mandar uma mensagem. É, o telefone fixo hoje está com os dias contados, porque hoje a mídia, hoje a internet avançou tanto que o pessoal faz pedido mais pelo WhatsApp, pelos aplicativos, e está com os dias contados. Esse telefone fixo daqui a uns dias não vai existir mais não. A linha comercial deste ponto de táxi nunca mudou de número, segundo esse motorista. E por incrível que pareça, durante a gravação da reportagem, uma chamada foi recebida. Bom de tarde, Daíro, bom dia. É o Carlos. É uma tradição que mantém, né? A gente precisa desse telefone fixo aqui, na verdade os clientes já acostumou, né, a ligar pra gente aqui. Pintou a corrida agora? É, pintou a corrida agora e a gente tem também o celular também, né, que se chama muito. É. Mas esse aqui não pode abandonar? É, não pode, porque o povo já acostumou, né? Entendeu? Quantos anos já? Já tem bastante, deve ter mais de 50 anos isso aqui. Ué, daí pra lá. O telefone toca na casa de Dona Vilma. Era um entregador de supermercado. Há mais de 40 anos, o telefone fixo comprado pelo marido dela é preservado com saudosismo. Esse aqui não. Ainda mais que isso aqui é herança do meu marido, que já é falecido. Então, isso aqui eu não abandono ele, não. Vou deixar para os herdeiros das minhas coisas. Meu neto, que é esse daqui, que é meu neto. A ferramenta sobrevive na casa da dona Vilma por inúmeros motivos. E o principal deles é a facilidade de falar com as irmãs. Mas é por causa da minha família, das minhas irmãs, das minhas sobrinhas, que as minhas irmãs, principalmente, que não gostam de celular. Então, eu comunico com elas pelo fixo. Uma pesquisa do IBGE, o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, mostra que 90% dos lares dos brasileiros possuem internet. 6% a mais, considerando 2019 a 2021. O número de aparelhos celulares nas mãos dos brasileiros também aumentou, de 94% para 96%. E mesmo assim, ainda possui pessoas que costumeiramente usam o telefone fixo. Se o uso do aparelho está cada vez mais raro, nessa empresa de software, ele não é obsoleto. Passados anos, a entrada de tecnologia nos grandes centros urbanos e ramificações para regiões menores vai avançando sem descartar o fixo. Tem pessoas que às vezes ainda preferem falar diretamente, né, por ligação, né? E alguns municípios, como ainda são uns municípios menores um pouco, nem sempre a internet deles está funcionando 100%. Então, às vezes, eles sentem essa necessidade de ligar até pela condição que eles estão tendo naquele momento. Então, nesse momento, a gente ainda não pode abrir mão 100% do telefone fixo até para um atendimento melhor para os nossos clientes. Até dia desse tinha telefone fixo lá em casa, mas não lembrava. É, estava embutido no negócio de internet, tinha telefone fixo. É? Tá, o quê? O seu é de discar assim? Josué, o seu é antigo então, hein? Negócio de discar rodando assim? Você tá doido? Ninguém usa mais não. Celular hoje, gente, WhatsApp, resolveu o negócio. Agora, você que fica me ligando de WhatsApp aí, liga direto, que eu não gosto de atender ligação de WhatsApp não, hein? Já tô avisando.